22 de maio de 2013, Ribeirão Preto, São Paulo. E, infelizmente, não deram autorização para eu filmar de dentro da plataforma, de dentro da estação. Você pede, não autorizam, fazer o quê? Então o negócio é procurar outro ponto e filmar escondido, né? A gente tenta fazer do modo certo, mas tem que depender de vir aqui no domingo para poder entrar e filmar. Estas são as restrições que a gente enfrenta. Lamentavelmente, só tenho a lamentar. Essas são as restrições que a gente enfrenta. Só para deixar registrado. As ferrovias. Você viaja 94 quilômetros e leva um não na cara. 22 de maio de 2013, Ribeirão Preto, São Paulo.